sem gelatina, sem ir ao fogo, receita econômica e deliciosa. Vamos aprender? Em um refratário, comece adicionando uma lata de leite condensado de 395 gramas. Vamos adicionar 400 gramas de creme de leite. 150 ml de suco de limão, tá bom? Apenas o suco, e tem que ser 150 ml. Aqui deu 5 limões. E vamos misturar bem até engrossar e chegar nessa consistência. Aproveite esse momento e me diga nos comentários de que cidade você me assiste, como está o clima na sua cidade. Curta esse vídeo e se inscreva no nosso canal. Feito isso, agora nós vamos passar para um outro refratário de vidro. Você pode me dizer nos comentários se você prefere receitas doces ou salgadas, tá bom? E se vocês também querem que eu traga dica de casa para vocês. Aqui nós adicionamos somente a metade e vamos espalhar bem. Aqui nós temos 180 gramas de biscoito cookies. Você pode fazer ou comprar no mercado, tá bom? E você pode adicionar o sabor de sua preferência. Se você também quiser, você pode fazer com biscoito Oreo, que fica muito bom, tá? Negresco, tá? Ou bolacha, como dizem nessa cidade, tá bom? Agora que adicionamos tudo, nós vamos colocar a outra metade aqui da nossa sobremesa. Vocês não precisam de ter vergonha de interagir comigo, tá bom? Vocês podem comentar à vontade aí que eu vou interagir com vocês, tá bom? Os ingredientes para essa receita vai estar na descrição desse vídeo. E agora nós vamos espalhar aqui bem. Desse jeito. E vamos levar na geladeira, tá? Por 4 horas. Eu deixei de um dia para o outro, mas 4 horas já está ideal. E olha a consistência de como fica essa belezura, meus amores. Uma receita fácil, simples de fazer e que eu tenho certeza que todos na sua casa vão super amar. A criançada vai querer muito, muito, muito. E olha como fica muito bom, tá? Fica com um gostinho sensacional e eu tenho certeza que vai ser a mais pedida aí nos finais de semana. Se você gostou da nossa receita de hoje, não esqueça de curtir esse vídeo, comentar aí o que você achou, tá? Deixe sua nota aí de 0 a 10 o que você achou dessa receita. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço especial, um beijo e fiquem com Deus. Tchau!